Muito bem, jovens, né? Estamos de volta. Estamos de volta, mais uma aula. Nós já falamos de movimento uniforme, uniformemente variado, queda livre, que tinha uma gravidade, que é devido à atração da Terra, do planeta Terra, sobre os corpos. Exatamente. Nós falamos também da primeira lei de Newton, quando falamos de força, falamos de vetores, claro, né? Mostramos. E aí falamos da terceira lei de Newton. E agora vamos continuar, mas iniciando uma segunda lei, não é isso? Exatamente. Então, vamos para a lei que falta, né? Isso. Que é a segunda lei de Newton. A lei que falta. Vamos lá. Faltava falar, né? Isso. Vamos lá, pessoal, olha só. Então, vamos trabalhar aí dentro da segunda lei. Vamos começar por um tipo de força, né, Décio? Que é a força de atrito. Vamos ver o conceito de atrito. Atrito estático também. Força de atrito estático, força de atrito estático máximo, nós vamos definir o que é cada uma. Atrito cinético e força de atrito cinético, né? É, nós temos um atrito quando o corpo está parado e quando está em movimento. Exatamente. Então, tem uma cinética, movimento, cinemática, cinético, né? E estático, parado, né? Exato. As habilidades, identificar transformações de energia e a conservação que dá sentido às transformações. Isso. Né? Atrito. Isso. A força de atrito é uma força que se opõe ao movimento do corpo. Pessoal, dá uma olhadinha aqui. É muito importante você entender que a força de atrito, o atrito é uma propriedade de se opor ao movimento do corpo. Exatamente. Sempre contra. Se o corpo está indo para a direita, a força de atrito só pode ser para a esquerda. Exato. Se está indo para cima, só pode ser para baixo. Não pode ser, é na mesma direção, mas sempre em sentido oposto ao movimento. É, né? Quando uma pessoa entra em atrito com a outra, seria oposição àquilo que o outro pensa, né? Aquilo que o outro fala. Ainda bem que nós nunca entramos em atrito. Exatamente, né? A gente às vezes se desencontra, mas só dizia, só dizia. Qual o movimento uniformemente variado? Vai para cima ou para baixo? Circular, né? Às vezes faz mais direções diferentes, mas a gente se encontra de novo. Mas atrito não, atrito não. Atrito não. Entendido, pessoal? Então, atrito, oposição ao movimento. Sempre oposição ao movimento. É para retardar o movimento, né, Décio? Isso. A ideia é se opor ao movimento mesmo. Ok. Né? Até não deixar acontecer, inclusive. Exato. Que é o caso de um dos tipos de atrito, que é o estático. Não deixa acontecer. Exatamente. E quando acontece, é mais estático. Aí vai ser o cinético, assim por diante. Mas vamos lá. Não esqueça. A força de atrito é uma força que se opõe ao movimento dos corpos. Sempre contrário, não quer movimentar. Ah, eu estou tentando movimentar para um lado, o atrito virou para o outro lado, ele automaticamente vira também. Exatamente. Automaticamente. Entendido, pessoal? Então, ela pode ser estática, se o corpo estiver em repouso, ou cinética para corpos em movimento, isso, né? Isso. Ó, os simples atos de caminhar só é possível por causa da força de atrito. Pessoal, dá uma olhadinha aqui. Você pode fazer isso em casa. Isso. Você pode caminhar numa boa, no chão da casa, e pode passar a jogar um pouco de óleo, mas depois vai ter que limpar, porque senão a mãe vai brigar, sabão, né? Sabão em pó com água, melhor. É, mas se você mas cuidado, na hora que você pisar, será que você consegue caminhar do mesmo jeito? Na hora que chega, se você vai pisar, de repente você vai fazer aquela força, será que você consegue caminhar do mesmo jeito? Né? Então, você pode ver que se você diminuir o atrito no andar, pode ser ruim, mas aumentar muito também. Você imagina um lugar com peixe ou muita lama, você pisa naquela lama e na hora que você pisa, você tem dificuldade em fazer o movimento. Então, o atrito demais é ruim e de menos também é ruim. É, para cada situação tem o seu. Imagina se atrito as máquinas conseguiriam se mover, né? O motor do carro, etc e tal. Não é isso? Exatamente. As correntes não tivessem atrito. É tanto que tem uns ganchinhos da corrente da bicicleta para ela entrar no céu e deslizava. Né? A gente fala que é o dente. E quando a coroa tá, desgraça aqueles dentes ou a catraca, o que acontece? Danifica. Começa a pular, né? Dá aqueles pulos, não sei o quê. No passa-marcha. Desliza. Isso. Acaba com a relação da bicicleta. Não tem relacionamento? Acaba isso. O relacionamento da bicicleta. Deslizar é diminuir o atrito. Isso. E às vezes ele é muito ruim. Às vezes é bom deslizar. Num tobogão, por exemplo, nós já vimos exemplos aí. Deslizar é bom. Exato. Né? Se não se deslizar, coitado, vai ficar ali no meio, né? Justamente. Vamos lá, continuar, então. Pessoal, olha só. Então, para caminhar é necessário ter um atrito, né? Então, vamos entender o porquê disso. Consideremos um bloco apoiado em uma superfície horizontal. Então, tá ali, ok? Vamos colocar o bloquinho, ou ele ali está apoiado. Como o bloco está em repouso, as forças que atuam sobre ele têm resultante nula.
Isto é, o seu peso, que é uma força de campo, né, Décio? Isso. E é equilibrado pela força normal, que é uma força de contato. Isso no corpo. Então, pode ser de natureza diferente, mas em cima daquele corpo. Vertical para baixo, apontando para o centro da Terra. Isso. E o apoio é normal, né? Exatamente. Então, ali como ele está em repouso, a gente fala que o somatório das forças é nulo. Então, a gente tem esse equilíbrio numericamente, né? Se a gente for ver ali, tem essas valor de intensidade forças, igual. Essas duas forças não estão provocando movimento, então Exatamente. Elas são nulas. Elas se anulam naquele momento. Elas estão ali, mas só que numericamente Justamente. Igual, fechou? Agora vamos continuar a situação. Imagine agora que alguém puxa o bloco com uma força F e que o bloco permaneça parado. Ainda. Nós sabemos que essas duas se anulam, mas agora apareceu uma terceira força. Exatamente, né? Olha lá, ó. Tá ó aqui. Essas duas se anulou, uhum. mas agora apareceu uma terceira. Mas mesmo assim não se moveu, então tem que ter um motivo. Exatamente. Para baixo o apoio não deixou, mas agora apareceu uma terceira força. E por que continua parado? Tem alguma coisa que está acontecendo olha aí. Olha lá, o que que tem? Isso só pode ser em sentido oposto, porque para parar e para não mover para a direita, tem que ter uma força para a esquerda. Que é resistente ao movimento de eu estar puxando para um lado, tem uma resistência. Estou tentando movimentar ele. Exatamente. Lembrando, pessoal, que ali ó, eu tenho uma força que está sendo aplicada para tirar o meu bloco e eu tenho uma resistência com o atrito. Cuidado para não falar que é ação e reação, viu? Ok? E lembrando que o atrito é entre a superfície, que é esse azul, uhum. e o bloco. Aqui, Exato. É aqui entre. A gente, eu estou até arriscando demais aqui, mas naquele ponto, embaixo. E a força ali, a ação é a mão que está puxando, a reação é o bloco que está fazendo. Então, isso. Nós temos ali dois entre pares de ação e reação. Né? Okay. Do bloco e o solo ali, ou a mesa, sei uhum. lá, o que tiver embaixo. E ali a ação, a pessoa está puxando com a força F, a reação é o bloco na mão da pessoa. Então, ali é um par, também atrito um com a par superfície de força, é outro par, certo? Esse cara tem a lei da ação e reação ainda, mesmo aí. E como não conseguir movimentar, né, Décio, significa que a força que eu estou aplicando em módulo ali... É igual. É igual a força de atrito, não conseguir justamente. Movimentar, fechado? Opa! Então, o que a gente pode falar disso? Que o equilíbrio é devido a uma força exercida pela superfície sobre o bloco, que nós chamamos de força de atrito. Exatamente. E nós apresentamos que ele é Fzinho, o AT. Mas pode ser o outro F também. Fate, né? Força e AT, atrito, não é isso? Justamente. Olha só ali alguns exemplos da atuação. O tobogã lá, deslizar de é bom. Ali também a criança tentando descer num lugar de... Não pôde ir no parque, né? Tá brincando na ali. Pedra com ali, CD né? vai sujar e rasgar um pouco a calça, mas... Criança é criança. Eu já fui também, eu não era fácil, tá? Ei, tarteiro. O boliche, né? Jogando a bola, desliza aí nesse... No chão aí, né? Até existe atrito na pista de boliche? Existe, né? Mas o material ali é feito de modo a minimizar esse atrito. Mas tem atrito. Exatamente, porque com o passar do tempo, aquela velocidade ali vai, né? Falar escalando também, se não fosse o atrito, você não conseguiria subir a parede ali, Jamais, né? Mesmo com a corda, né? com o gancho, né? Que Exatamente. Tem que apertar. Então, pessoal, em resumo, a força de atrito se opõe à tendência de movimento do corpo sobre qualquer superfície que nós estejamos estudando. E isso é devido, entre outros fatores, da existência de pequenas irregularidades da superfície de contato, não é isso? É, a gente sabe que a gente... dá uma olhadinha aqui, pessoal, rapidinho, né? Porque hoje a aula nossa está bem extensa, né? Tá. Olha bem, a gente pudesse pegar uma câmera e um microscópio, por exemplo, ia ver que aqui tem buraquinhos no nosso dedo, bem pequenininho. E essa superfície que crava uma na outra e dificulta o movimento. Exatamente. Né? Parece que está lisinho, mas não está. Né? Imagine um asfalto. No Justamente. Asfalto você consegue visualizar aquelas pequenas Isso. irregularidades. Para a própria parede, você olha para a parede Isso, às vezes e né? vê que tem os furinhos. Então ali a gente Vamos tem o lá, atrito. Então. Isso. Vamos continuar, olha só. Então está ali olha, a força de atrito. No horizontal, ela é horizontal. Né? Mas se for na vertical, ela também é vertical. Se você estiver tentando analisar um bloco na parede, né? Isso. Está para cima, ela é para baixo. Ok. Olha aí. E se você empurrar em vez de puxar lá, a força de atrito agora também é para o outro lado. Exatamente. Você vê que a força de atrito é sempre contrária à força que produz o movimento. Ou okay. tenta produzir o movimento. Uhum.
atrito estático é justamente aquele quando o objeto está parado, em repouso. Depois vamos falar do outro em movimento. Que o bloquinho que a gente colocou anteriormente, né? Lá que ele não conseguiu se movimentar, a gente pode falar que está agindo... Estático, uma força de atrito estático. É, não movimentou. É, dificulta ou impossibilita que inicie o movimento, né? Então, aí, se aumentarmos o valor da força F e verificarmos que o bloco continua em repouso, nós podemos concluir que a força de atrito continua equilibrando a força. Então, pessoal, olha bem, quando você quer empurrar alguma coisa, uma caixa bem pesada, você empurra e não consegue. Vem uma outra pessoa te ajudar, aumenta a força, porque as duas, e também não consegue. Isso quer dizer que a força de atrito que fazia com você, vamos supor que o valor seja 60 N, quando uma pessoa chegou e aumentou a força para 100 N, a força de atrito também aumentou para 100 N. Ela aumenta conforme aumenta a força sobre ela. Se não aplicar força nenhuma, a força de atrito também é zero. Isso. Se o corpo estiver bem planinho, não precisa de força para ele ficar em repouso. E ela aumenta conforme aumenta a força sobre ela. Até um valor máximo, que nós vamos ver aí. Vamos exatamente. Lá, então. Continuando, olha só. Então, tá ali, lembrando, pessoal, ela essa aumentou força de ação... A força aumentou também a... E só lembrando, ali não é um par de ação e reação, fechado? Não é, ali é uma força de ação. Isso. E o atrito, vamos dizer assim, é uma resposta, né? Aqui, deve ó, ser uma força tinha para um tamanho, o movimento. Força de atrito estática é um tamanho. Aumentou a força, não moveu, ele também aumentou, ó. Exatamente. Percebe que aumentou e não moveu ainda. Até mover, deixa ser estático. Um exemplo aí, ó. Uma mesa, né? É, ela empurrada. É empurrada por uma pessoa, bonitinho um boneco aí, com uma força horizontal de 42 N, né? Como está mostrado aí. Então, supondo que, mesmo com 42 N, a mesa não se move. Mesa, vamos ver as perguntinhas que mesa tem. Mesa complicadinha, né? Mas está aí a mesa. Não se moveu ainda. Então, desenhe na cópia da figura a força de atrito estático que atua na mesa. Exatamente. Então, olha bem. Então, vamos lá, pessoal. A gente vai supor ali, ó. Você tá vendo onde tá posicionada a mão dele. Então, a gente fala ali que é força de ação, né, Décio? Isso. Então, ele tá tentando deslizar ali sobre a superfície, olha lá, força de ação, certo? Tá empurrando, só que o pé da mesa que tá reagindo, né? Exatamente. Com o chão. Então, ali eu tenho, pessoal, olha só, um par de interação entre a mão e a mesa. E nós também temos entre a superfície e o pé da mesa. E o pé da mesa, que é outro par de reação. Olha lá, ó. Que a força de atrito está ali, força representada atrito, pela exatamente. Setinha laranja. É assim que você tem que fazer o desenho, né? Se fosse exatamente. O seu exercício lá nas atividades. Isso mesmo. E na letra B, qual é nessas condições o valor dessa força de atrito? Olha só, você aplicou 42 N, né? Uhum. Quando não se moveu, é porque a outra força só pode ser igual. Exatamente. Se fosse menor, se movia. Maior é impossível, porque o atrito não provoca movimento, ele só se opõe. Exato. Ele nunca pode ser maior do que a força aplicada, pode ser igual ou menor. Exatamente. Se for menor, tem movimento. Se não for, não tem. Mas maior nunca é. Lembre-se disso. Então, é 42 N. É 42, já que não se moveu. E na letra C, se o valor de F for aumentado para 57 N e a mesa ainda continua parada, qual será o valor da força de atrito agora? Eu aumento para 57 e ela não se move. Então, de 42, a força de atrito estático vai para 57. Para se opor e não produzir, senão vai ter movimento. Exatamente, é isso mesmo. Entendido, pessoal, como o professor Décio falou, lembra que nunca não é ação e reação. Né? Aí não é ação e reação. E, na verdade, anula porque não há movimento. Uhum. Mas não é ação e reação. Ok, olha lá. Não confunda com a terceira lei de Newton. Agora, vamos tentar pegar aquela situação em que eu consiga começar a mover um objeto, né, Décio? Alguém isso. vai explicar como o atrito age nessa situação, né? Naquele tempo, assim, milésimo que vai se mover. Chama de eminência de movimento, né? Eminência isso. de se movimentar. Uhum. Então, tá prontinho para se movimentar. Ainda falta um sopro, né? Um empurrãozinho mais. Falta vir uma mosca e pousar ali. Um Newtonzinho a mais, né? Isso. Então... 0,0001 Newton. Vamos lá, então. A força de atrito estático cresce à medida que aumentamos o valor da força, até atingir o valor máximo. Como o Décio falou, não vai ser maior, vai ser igual ou menor. Então, ela vai aumentando até um certo instante isso. de tempo lá. A gente fala que é a iminência do movimento é quando ele vai começar, né, Décio? Aí, qualquer coisa que você colocar a mais, ele vai movimentar e o atrito estático máximo para. Exatamente. Ele só tem aquela força. Entretanto... A força de atrito ali cresce até o valor limite, além
do qual ela não se equilibra mais com a força aí de ação, né? Deixa de ter o repouso e acontece o movimento. Então, né? Toma ali a figurinha do repouso, aumentou a força aplicada, aumentou o atrito, a gente tem a eminência do movimento. A partir daquele momento, qualquer pouquinho de força você vai movimentar. Não vai conseguir mais se equilibrar, né? O atrito não tem mais, né? A superfície não produz mais uma oposição ao movimento suficiente para manter em repouso. E este valor limite da força de atrito estático denomina-se força de atrito máximo, isso. Não é isso? Pois o M de máximo, né? Então, quando o valor de F ultrapassa esse valor que é de força de atrito estático máximo, o bloco começa a se movimentar. Então, acontece o quê? O movimento. O movimento, exatamente. Sai do seu estado de inércia, né? Que seria ali o repouso. Aí acontece o movimento. Foi-se embora o bloquinho. Isso. Daqui a pouco ele volta. Olha, ele voltou. A experiência mostra que a força de atrito estático máximo é proporcional à compressão normal. Olha a força normal aí. Lembra que nós falamos de força normal, é sempre perpendicular à superfície? Isso. O atrito não depende do peso, depende da força normal. Certo? Ok. Então, tem que tomar cuidado. Na horizontal, ela se confunde. A normal e o peso são iguais, da horizontal. Mas quando começar a inclinar, já não é mais igual. Exatamente, é uma componente, pessoal, da força-peso. É por isso que ali, ó, que é proporcional à compressão normal que o bloco exerce sobre a superfície. Isto é, quanto mais comprimido estiver o bloco sobre a superfície, maior será a força de atrito estático máximo. É, o peso contribui para isso. Quanto maior o peso, maior essa compressão. Ah, se eu pego um bloquinho daqui, Décio, se eu pego um bloquinho e coloco em cima do outro, eu vou estar aumentando essa compressão. Logo, eu vou estar aumentando a força de atrito estático máximo, porque se eu colocar um bloco sobre o outro, eu vou estar aumentando o peso, eu vou estar comprimindo mais. Você aumenta normal. Aí se confunde na horizontal o peso com a normal, mas quando estiver inclinado, não. Então, toma muito cuidado, nós vamos trabalhar aqui. Toma cuidado para não confundir normal com peso. Exatamente. Olha nesse lá, caso, confunde, né? Porque são iguais, né? Então, continuando, né? Olha aí. A constante de proporcionalidade entre essa força de atrito estático máximo e a normal, que é de apoio, né? Que é perpendicular à superfície, ela é representada pela letrinha mi, e. Esse mi, a letra que lá parece em matemática chama de micro, né? Mas é o mi. E ele é denominado de coeficiente de atrito estático. Não confunda com o mi de matemática lá, que 5 micrometros, micrômetro, 5 vezes 10 a menos 6, não é isso. Aqui é o coeficiente. Lembrando que coeficiente é uma relação que não tem unidade de medida. Ele é uma relação matemática. Uma porcentagem. Exatamente. Então, vai dar um número entre 0 e 1. Sem unidade. Não é 100%, sem unidade. Então, esse valor depende de vários fatores, claro, né? Depende do tipo de superfície, se é borracha, se é cimento, se é madeira, né? E o outro corpo também, a relação entre os dois. Esse valor de mi e é variável. Exatamente. Certo? E resumindo, a força de atrito estático cresce até um valor máximo, tá? Então, tá ali, o valor máximo vai ser o coeficiente de atrito vezes o valor da força normal. Onde o coeficiente de atrito ali, que é o Mie, é o coeficiente de atrito estático entre as superfícies, tá, pessoal? Então, como o professor Dess falou, depende da superfície. E, em resumo, tá ali a formulazinha. Força de atrito é o coeficiente vezes o valor da força normal. E eles podem fazer uma experimentação na sala, não pode? Nosso experimento do dia hoje. Interativa. Pode pegar um livro. Pode pegar um livro. Opa. Voltando aí para... Nossa. A gente pode pegar um livro só para facilitar aqui. Olha aqui, pessoal. Voltou, professor? Voltei. Olha aqui, está o livro. Se você está com ele assim na sua cadeira, né, você pode colocar material, pode colocar borracha, pode colocar aí o que? Um apontador, a caneta. Aí você vai girar devagarinho assim, ó, na sua cadeira, né? No momento que você estiver virando aqui, só que aí, ó, olha aqui, ó, colocou ele já, ó, ele escorrega, né? Você vai. Isso, então você está segurando, vamos lá então. Aí, ó. Ó, vocês podem ver que, ó, começou a escorregar, porque a dele está segurando. Você não vai segurar a sua borracha nem a caneta. E você vai verificar aí
vários tipos. Pode pegar uma pedrinha lá fora, né? Um pedacinho de madeira. Isso. Você vai colocar e vai fazer com o livro. E vai perceber se qual deles escorrega. E, por exemplo, você pode pegar uma borracha grande, uma pequena, uma pedra grande ou borracha pequena, né? Pode pegar a caneta, uma bolinha de papel, para você ver que... Pode mudar eles... o livro para a superfície da carteira da também. Da madeira, é pra... isso. E fazer essa experiência inclinando devagarinho, para um, uhum, uma vez, e ver, vai ter um momento que eles vão escorregar. Vai ter um certo momento que eles vão soltar. Até um, aquele até, momento... Isso, até o momento que ele não está soltando, é porque eu estou conseguindo ali equilibrar a força de ação, né? Inclusive, a medida desse ângulo aqui do plano inclinado é que vai determinar o coeficiente de atrito máximo. Então, vamos ver isso. A gente vai tá ver bom? Isso em próximas aulas, então, né? Então, vocês perceberam, o experimento de vocês é esse. Vamos lá, então? Continuando. Bom, a gente falou do atrito estático, a gente vai falar agora do atrito cinético. Um está relacionado ao repouso, que é o estático, agora a gente vai falar do relacionado ao movimento, isso, que é o cinético. Tem uns exemplos ali, olha só, o Dest tinha falado antes, né? Desgaste provocado pelo atrito entre peças de máquinas, nas solas do sapato, né? Aquele sapatinho bem velhinho de estimação. Vai gastando. Você gosta, mas a sola dele já tá gasta pra caramba. E o atrito muitas vezes é visto por nós como algo negativo. Mas sem ele não poderíamos andar, essas máquinas não funcionariam. Eu nem ia conseguir pedalar. Olha aqui, pessoal. Tô segurando essa caneta, né? O atrito entra na minha mão, senão ela... É, você olha aqui, ó, por exemplo... Passa óleo na sua mão, ou um sabonete, ou um creme, você vê que é mais difícil segurar. Exato. Até um corpo mais pesado, então já não vai. Por quê? Porque diminui o atrito. Que nem você pegar um... O atrito coloca é importante. Bastante sabão na mão, tentar segurar, às vezes, uma jarra de vidro. Você não consegue, né? Quando tá lavando, às vezes quebra por isso. Exatamente. Escapa da mão, cai lá o copo, o então, atrito prato, é benéfico, né? Né? Dependendo da situação. O atrito é, justamente. Pra gente andar, precisa, ok? Pra máquina. Pô, nem demais, nem esporte, de menos, né? Né? Em geral. Isso. E tudo na vida, né? Exatamente. Entendido, pessoal? Vamos continuar? Olha Vamos só. Vamos lá? Gasto maior de combustível, porque o automóvel vence a força de atrito entre as peças e também entre o chão, né? Uhum. O pneu adequado, porque o pneu não sendo adequado, você tem dificuldade. Se não houvesse o atrito, seria impossível realizar tarefas simples do nosso dia a dia. Acabamos de falar aqui, como andar, colocar o automóvel em movimento, estacionar o carro em uma ladeira, né? E você sabe por que isso acontece? Bom, a gente estava falando, vamos falar mais um pouquinho, isso, né? Isso. Vamos responder, olha só, a pessoa o pé do ver. Professor Mac, esse aí. Será? É, foi ele que tirou a foto. Tá ali, é o nome dele, é mesmo. Olha, ele botou o pezinho. Foi ele ali, mesmo, ó. É, ele tirou e tal. Ao andar ou correr, uma pessoa empurra o chão com os pés. Uhum. A gente empurra o chão, né? Tem até isso. Você tá tentando andar, você vai empurrar o chão. E uma força de atrito é exercida, então, pelo chão sobre a pessoa. O pé tá empurrando o chão, né? Exatamente. E o atrito vai empurrar para frente. Senão o pé não anda. Exatamente. É o atrito que faz você andar e não só você. É o atrito, exatamente. É. Se não tivesse atrito, você não ia. É onde você pega e escorrega, né? Se tiver liso, você encerado, aí você pisa e escorrega. Exatamente. Aí você não anda, não sai do lugar. Então, assim, em superfície sem atrito, uma pessoa não conseguiria caminhar ou correr. Justamente. Nem andar de bicicleta, que a Deise gosta muito. Oh, pois é, professor, tocou no meu ponto fraco aí, ó. E ali, ó, respondendo, continuando a responder, ao pisar no acelerador, as rodas de tração começam a girar, empurrando o chão para trás. Isso no carro, olha só. Opa. O chão empurra a roda para frente. Isso aqui, no caso, que a gente tem tendo um veículo, né? Temos aí, mostrando a roda aí. Olha só, o pessoal está aqui, ó. Então, aqui a gente tem um veículo se movimentando. Então, quando a gente está falando de carro, né, Décio? Uhum. Ao pisar no acelerador, as rodas de tração começam a girar. Certo? Empurrando o chão para trás. Em virtude do atrito, o chão reage sobre a roda, empurrando o carro para frente. Logo, é graças ao atrito que um carro se movimenta. Também, né? Olha ali. Aí, ó. Mostra aí, ó. Olha lá, tem a setinha chega... mostrando agora. Cantou, esse ali cantou o pneu no asfalto, né? Ela chega... Tá. Isso, lá, mostrando que a roda empurra para trás, porque ela gira para trás. Isso. E... O asfalto empurra ela para frente, senão o carro não anda. Exatamente. Viu? É assim que o carro se movimenta. Olha aí, ó. Bom, a força de atrito cinético, ou dinâmico, né? Uhum. Pode usar essa palavra. Tem livro que chama dinâmico ou cinético. É uma força que surge em uma posição, um movimento sempre. Todo atrito em uma posição.
Exatamente. Só que aí há movimento, né? Dos objetos que estão se movendo. Então, suponha que F tenha se tornado superior àquele valor de força de atrito estático mágico, o F que empurra. Uhum. Nessas condições, o bloco estará em movimento. Isso. Né? E observe, então, que a força de atrito continua a atuar sobre o corpo, sempre se opondo ao seu movimento. Então, é por isso, né, Décio, que nos dias de chuva... ali reduz fica o atrito entre a pista, forma aquela pequena camadinha de água ali. Por que os pneus têm ranhura? É justamente para isso. Para a água passar dentro dos pneus, né? É. Então, pessoal, olha aqui, ó. Um pneu tem aquelas ranhuras, porque quando o pneu está molhado, a água passa por dentro dele e tem um contato com o asfalto. E até para evitar também, dele deslizar. Né? Por isso que frear também na chuva... ele perde aquela aderência de antes, você tem que tomar mais cuidado, porque se tiver, você está acostumado a frear numa certa distância. Isso. Só que na chuva, ele vai demorar mais a parar. Aí você pode bater o carro. Aí tem, então, aquela, tem que tomar cuidado. Uma pequena camadinha de água, né, que quase não oferece atrito, por isso que é perigoso. Mas, isso, justamente. Entendido? Vamos continuar, olha só. Então ali... observe, então, a gente já viu que ela sempre vai se opor ao movimento. É, continua existindo, mas agora não é mais de atrito estático, mas cinético, né? E esta força de atrito que atua sobre o corpo em movimento é denominada força de atrito cinético. Ou seja, não é porque o corpo está em movimento que não, não existe atrito. Existe sim, vai estar sempre. É tanto que você solta o corpo, ele vai parar. Exato. Então, você chutava a bola, nunca mais ela parava, mas você, mesmo se ninguém se mover, ela vai parar num certo momento. Porque o atrito faz ela parar também. Né? Exatamente, olha lá, ó. Então, pode ver que a força de ação superou em módulo a força de atrito cinético, isso. Mas o atrito continua ali por causa da... Se você tirar aquela força que aplica sobre o corpo, ele vai parar. Porque exatamente. Vai ter o atrito do chão, o atrito também entre a superfície agindo no sentido contrário. Lembrando que esse coeficiente de atrito cinético é sempre menor que o estático. Exatamente. O estático... máximo, a força cinética é sempre menor do que essa máxima. Sempre cai um pouquinho, tá? E ali, pessoal, olha só, o valor da força de atrito é praticamente constante, independente da velocidade do corpo e proporcional ao valor da compressão normal que o corpo exerce na superfície. Nós falamos isso, né, Décio, um pouco antes. Então, quando a gente está tratando aqui da força de atrito cinético, é a mesma coisa, então tá aqui, ó, força de atrito cinético é proporcional à normal, tá aqui o coeficiente, né? Que muda, se o estático for 0,8, o cinético talvez seja 0,7, 0,6, isso. Ele é menor, o coeficiente de atrito, mas a normal continua, tá? Então tá aqui, pessoal, olha só, força de atrito, ela sempre vai ser o coeficiente de atrito vezes a normal. Lembrando então, que não é igual ao peso, porque a normal só é igual ao peso na horizontal. No, quando é que um carro está descendo ou subindo uma parte da estrada, aí ela não é igual ao peso. Então, normal é diferente. E não vamos encontrar normal também. Vamos ver como encontrar normal. Ok, então tá ali, pessoal, força de atrito, coeficiente, valor da força normal, ok? O coeficiente de atrito cinético entre o corpo e a superfície. É o Mi-C. Continua sendo o Mi, mas agora é o Czinho de... E ele depende dos mesmos fatores que afetam o Mi-E, que é o estático. Uhum. E, evidentemente, para as duas superfícies dadas, o cinético é sempre menor que o estático. Exatamente. O coeficiente, né? O coeficiente, isso. O coeficiente é menor, então a força de atrito estático, o máximo, porque ela varia. E lembrando que a força de atrito cinético não varia. Uhum. Fica a mesma força. Ok. Tá? Então, pessoal, olha só. A gente pode até ver um negocinho, né? Por exemplo, se eu tenho um corpo aqui e ele tem um peso ali, um corpo parado, né, Décio? Isso. E ele tem um peso ali de 20 newtons e ele está parado numa superfície que oferece ali 0,2, né? Vamos botar o coeficiente 0,2 e eu quero saber essa força de atrito. Aí a gente vai fazer o seguinte, olha... Por ele estar parado, o peso se equilibra com a normal e a força de atrito é o coeficiente, que é 0,2 vezes o valor da normal, que foi equilibrada com o peso ali, certo, no repouso. Aí você multiplica o 0,2, no caso, vezes o 20, né, Décio? Nesse caso, na horizontal, pode considerar igual. Isso, aí você tem o valor da força de atrito aí na horizontal em newtons. Justamente. É um exemplozinho que a gente pode... aplicar. Entendido isso, pessoal? Fechou? Vamos continuar? Vamos lá, então?
Então, muito importante, olha, o coeficiente de atrito estático é sempre maior que o coeficiente de atrito cinético. Exatamente. Estático maior que o cinético. Né? A pose de atrito estático máxima, na verdade, faltou o máximo. O máximo porque a pose de atrito, ela muda, né? Uhum. Ela muda. A pose de atrito máxima, ela é maior que a pose de atrito dinâmico. Exatamente. Porque lembra que a pose de atrito estática vai de zero a um valor máximo. Mas o máximo uhum. é que é maior, porque o coeficiente de atrito estático é dado pelo máximo. Isso. Né? Por isso que só vai vencer a aposta no máximo. Exatamente. Aí que ele vai entrar em movimento, senão não entra. Exato. E também a gente é importante observar que sempre será mais difícil iniciar um movimento de um corpo do que mantê-lo em movimento. Porque a força de atrito é maior. Exatamente. A força de atrito máximo é maior do que o cinético. Então é mais difícil iniciar um movimento do que manter em movimento. Aí a gente entra no caso também dos objetos bem pesados, tipo carretas, né? Que isso, que veículos, as marchas são mais pesadas, são uhum. marchas para o motor sair. Aí depois você, por exemplo, um carro você usa a primeira para sair. Isso. Né? E aí depois você não usa mais a terceira, a quarta. Por quê? Porque é mais fácil manter em movimento do que iniciar o movimento. É que nem eu coloco na bicicleta de novo ali. Eu coloco na marcha pesada, ou não, marcha pesada. É pra aquela iniciar, massa né? que vai oferecer uma movimentação pior, vamos falar assim para mim. Porque se eu coloco na marcha pesada, eu vou demorar mais para iniciar o movimento. Para a gente estar treinando, a gente fala lá, está treinando uma prova rápida, você vai treinar a saída. Alguém segura aqui no seu banquinho, né, no seu selim, e você tem que automaticamente sair. Se você deixa na pesada, até você adquirir uma velocidade bacana, demora. Passou você. Aí tem que colocar na mais leve. Com o tempo você vai conseguindo aumentar. Então, tem que o atrito está presente nessas coisas justamente. Aí. Justamente. Né? Aí as marchas é isso. É mais fácil de você movimentar, mas também não tem velocidade, né? Exatamente. Aí você, mas só que se você coloca na marcha mais leve, uhum. o seu joelho força mais, né? Você tem que pôr mais força para iniciar, né? Exatamente. Porque no início é mais fácil você movimentar. Você vai girar mais rápido o pé. E você pôr na pesada, você vai pôr menos força no seu pé. Das condições. Você põe menos força, né? Uhum. É tanto para subir o morro, como é que você faz? Você põe na marcha mais leve ou mais pesada? Eu boto na levezinha para ter um maior giro para poder vencer esse movimento aí. Só que né? seu pé fica na. Né? Se pôr na pesada, você vai mais devagar também, não e é? Não consegue, dependendo da inclinação, a gente vai aumenta bem inclinado. Aumenta a catraca, nós vamos ver também é o movimento complicado. Assim, né? Que a catraca é maior e menor, isso, né? Isso, exatamente. Tem até coroa também, mais de uma coroa, exato. Né? Exato. Acho que agora tem, vamos ver ali, pessoal, na telinha. Temos um vídeo, uma simulação de deslocamento de um móvel. Vamos ver, pessoal? Essa simulação? É, tem um deslocamento. Como é que o móvel se desloca, né? Uhum. A partir desse momento. Tem física envolvida aí, né? Isso, com certeza. Atrito e tudo mais. Vamos ver como é que funciona. Como é que fica, então, esse vídeo aí, pessoal? Maria e Ana, tratem de arrumar o quarto e não esqueçam de tirar essa estante daí agora. Ai, meu Deus. Eu só quero ver como a gente vai conseguir arrastar esse trambolho aqui. Pare, irmã, é muito simples. É, mas tá muito pesado. Olha o tanto de coisa que tem aqui em cima. Não, é só a gente colocar ela em cima do tapete. Ah, então vamos lá, vamos ver se dá certo. É, irmã, você é mesmo inteligente, hein? Parece até que puxou pra irmã mais velha aqui. É, eu sei que tu olha, não é. Por que será que fica mais fácil assim? Como é que ela sabe disso? Então, vocês viram aí, né, sobre o deslocamento isso. do móvel. Para fechar nossa aula, né, desde uhum. hoje, né? Essa falando simulação de atrito, ainda. Né? Então, isso. Só para a gente relembrar, pessoal, mas daqui a pouco tem um resumex, mas só para fechar, nós temos aí a força de atrito, que está relacionada ao coeficiente de atrito e também a compressão do corpo com a superfície, isso. que é normal. E nós vimos que o atrito é aquela força que sempre vai se opor ao movimento. Mas que apesar de sempre se opor ao movimento, ela é necessária para realizar muitas atividades, né, Décio? Senão não seria andar, possível, né? Né? Dirigir. Entre... Segurar alguma coisa, praticar né? esportes no geral, né? Só que daqui a pouco tem resumex. Segurar um copo de café com leite. Né, cafezinho né? com leite. Então a gente volta, a aula continua, a gente vai uhum. pro resumex daqui a pouquinho, né? Até daqui a pouco.